Continuando. Nossa, cara, estamos chegando perto aqui do meme do dia. Meme do dia. Deputados americanos, políticos americanos introduzem aí um projeto de lei para forçar todas as exchanges que tenham vínculos com terras norte-americanas aí, forçar as exchanges banirem, cortarem. Arroba Devalotin, vamos montar o Morning Shiba. Morning Shiba. Morning Shiba. Olha, olha, meu Deus do céu. Eu, e pior que eu vou assistir o Morning Shiba. Manda o Morning Shiba que vai ter gank. Vai ter gank, tá? Então os caras estão lá nos Estados Unidos preparando um projeto de lei. Aí, obviamente, se é um projeto de lei que tem a ver com criptomoeda, quem tá por trás? Quem tá por trás? A Memetrona. A Memetrona, a matrona do canal, Elizabeth Warren. Esta senhora, Elizabeth Warren, teve o dom de trabalhar em conjunto com outros políticos lá e descer um projeto de lei para proibir toda e qualquer exchange, criptoempresa americana a terem usuários de origem russa. Cara, isso é errado em tantas camadas. Cara, tem desenvolvedores, tem empresas. Uma porrada de inovação. Cara, isso é muito, muito, muito errado. Começou com a história deles fazerem só a limitar a Coinbase, né? Coinbase. Que bloqueou aí 25 mil contas, dizendo que eram relacionadas, tinham origem ou destino para ilícitos, coisas assim. Só que a gente já viu aqui, porque quando eu conversei com os amigos lá na Rússia, os caras falaram, cara, chegou mensagem para mim. Cara, o que tá acontecendo com a Coinbase? Aí fui olhar a Coinbase e bloqueou. E eu tenho certeza que essas pessoas têm professor. Tem professor de idiomas. O cara dá aula de português para russos e de russo para brasileiros e pessoas de línguas latinas. O cara é professor. Ele estava usando as criptomoedas para mandar dinheiro para a família e dos trampos que ele faz da galera do Brasil pagar ele e ele poder receber. Não tem, garanto, esse cara é um amigo meu de muitos e muitos e muitos anos. Amigo dos anos 90, da época de BBS, final dos anos 90, BBS. Foi op do Sampa junto comigo. Brother, o cara é um amor de pessoa, super trabalhador, casou com uma russa e conheceu e foi morar na Rússia, cara. O maluco dá aula, ele e a esposa. Teve a conta bloqueada. Pois é. E o cara não tem vínculo, cara. Esse cara não tem vínculo com nada de... Mano, pensa num cara correto. É esse cara. É o Cachorro, cara. Gustavo, amigo meu. E tomou um nabo, cara. Ele e outros brasileiros que moram na Rússia também. Não só ele, tá? Na comunidade brazuca lá. Se ferraram, cara. Se ferraram por causa da Coinbase. A galera usava Coinbase. Lascar, ó o Balotinho, professor, só se lasca nessa vida, só se lasca, cara, só se lasca. Então a historinha que veio inicial lá da Coinbase, não, estamos bloqueando as contas aqui porque foi mapeado que tem vínculo aí com ilícitos, não sei o que, não é, pegou muito mais gente. Aí chega a Elliptic, a gente viu ontem ou antes de ontem aqui, que mapeou as centenas de milhares de wallets de russos, que eles também falaram, ah, mas... Essas wallets aqui são vinculadas a crime, não sei o que lá, ilícitos. Cara, se de 25 mil que a Coinbase fez sozinha já fez cagada, imagina o que não vai vir nessa da Elliptic. A Elliptic já mapeou. A maior parte das empresas americanas utilizam serviços aí da Elliptic, da Chain Analysis, para mapear as wallets para saber a origem, o destino dos fundos, se não é financiamento de terrorismo, lavagem de dinheiro, ilícitos em geral. Olha só o tamanho da caca
aí para desenvolvedores ao redor do mundo, prestadores de serviço, uma galera que não tem nada a ver. Tem nada a ver. Não faz sentido. Agora vem um projeto de lei. Então já tinha. Primeiro passo foi a Coinbase. Segundo passo, Elliptic, que aí vindo se gabar, que já mapeou aí centenas de milhares de wallets. Agora chega a Memetrona aí de volta. Então, Guilherme, existe uma chance da Memetrona ganhar, viu? Depois dessa pataquada dela, a gente vai ver aqui. A galera sempre volta com as mesmas coisas. Ela é envolvida com uma empresa, um projeto, uma associação americana que fechou um projeto multimilionário com o governo que é relacionado aos bancos. E aí ela sempre está relacionada em pautas que beneficiam os bancos. Sempre. Sempre. Inclusive, a gente vai ver um tweet aqui. A gente vai ver a galera postando aí um dos beneficiados do projeto que o grupo dela ganhou. O tamanho da casinha que o cara comprou depois que fechou o contrato com o governo americano. Então, é sempre assim, cara. O quanto será que a Memetrona ganha? Por ser político, a gente obviamente tem que tentar ser neutro e falar, não, mas imagina, existe gente boa e tal, mas essa senhora, ela tá numa caça tão forte contra as criptomoedas e a gente vai ver mais agora. Como que ela tá lidando com isso lá no Congresso? É onde eu queria chegar aqui. Olha só. Este vídeo que eu vou mostrar pra vocês agora. Vocês lembram que recentemente teve umas audiências públicas? A gente falou sobre elas aqui no Morning Crypto. A gente mostrou que elas aconteceriam, que era o Senado americano entrevistando, escutando pessoas do mercado, especialistas, pessoas de grandes empresas do mercado de criptomoedas, para tentar entender o papel das criptos, consumo de energia, utilização aí para fraudes, para ilícitos e tal. E a gente viu também o relatório da Chain Analysis dizendo aí que o Bitcoin contribui aí para 0.0 nada. Acho que era 0.08, não, é de energia essa aí. Totalizando, era menos de 0.5% de todas as transações feitas com Bitcoin estavam relacionadas a ilícitos. Menos de 0.5%. Enquanto no sistema financeiro tradicional, a gente também viu aqui no Morning Crypto relatórios mostrando que entre 3% e 5% de todo o dinheiro que circula no mundo tem relação com o ilícito. A gente viu esses relatórios aqui. Tem um Morning Crypto que mostra as comparações com criptomoedas e o seu comparativo com o que gira de dinheiro no sistema financeiro tradicional global. E o quanto disso é mapeado. Isso aí não é da minha cabeça. Isso aí são números aí do Banco Mundial. Só coisas como... Ou era do Fórum Econômico Mundial ou do Banco Mundial. Não tô lembrado, né? E aí a gente comparou também com que foi rastreado em relatórios de empresas gigantescas como a Chainalysis, que trabalha junto ao governo, inclusive. Bom, esta audiência pública que aconteceu nos Estados Unidos é uma daquelas onde a Memetrona convocou diversas empresas aí. O tópico é lavagem de dinheiro, uso de criptomoedas para crime. Eu quero que vocês prestem atenção, eu vou tentar traduzir, não tem a tradução simultânea aqui da fala dela, mas eu vou fazer aquela tradução badaras que eu sempre faço. Ó, menos de 0.15% segundo a Chainalysis. Tá lá, Giovanil trouxe a informação. Obrigado, Giovanni. Obrigado. Valeu pela informação, tá? É isso mesmo, 0.15% de acordo com a Chainalysis. Menos de 0.15%.
Quero que vocês prestem atenção como tá fácil. Ah, o outro lado. Quem é o outro lado? Ela está conversando com Johnny Levin. Johnny Levin. Sabe quem é Johnny Levin? É esse cara aqui, ó. É só o cofundador da Chainalysis, tá? Então, temos Memetrona de um lado, fazendo perguntas do tipo... Criptomoeda usa para lavagem de dinheiro e aumenta e não dá para esconder tal. E o cara da Chainalysis tentando responder. Feito essa intro, vamos ver qual é que foi a treta aqui. Vocês vão adorar. F. Mr. Levin, let's consider one of Putin's cronies who already has a billion or so in crypto that he wants to hide from the governments that are enforcing sanctions on oligarchs. Now, can this oligarch make it harder to trace his money if he hops from one blockchain to another, if he deposits those tokens? Ela está dizendo, vamos dizer que hipoteticamente uma pessoa tenha $1 bilhão em criptomoeda. $1 bilhão. É para ele, torna mais difícil o rastreamento se ele utilizar aí criptomoeda e mandar de um blockchain para o outro e do blockchain A para o B e utilizar a criptomoeda. Torna mais difícil, dá para tornar mais difícil o rastreamento desses valores utilizando criptomoeda? Dá para esconder o traço? Into a couple of wallets that don't require him to provide identifying information. And if he uses a mixing service that launders utilizando mixers e tal. Thank you, Senator. So the scenario that you describe, where an oligarch has $1 billion to be able to launder, requires significant amounts of liquidity to be able to obfuscate that amount of money through the use of cryptocurrency. In fact, you know, many times we've been able to identify. I'm sorry. Aí, então ele tá falando, cara, $1 bilhão é muito difícil de alguém esconder, porque não tem liquidez nas exchanges em nenhum lugar para que esse cara consiga converter $1 bilhão em criptomoeda de maneira que ele comece a fazer algum trabalho para ocultar. Falou isso, esse cara é da Chainalysis, tá? Não dá, não dá. Olha, vamos voltar um pouquinho. Não dá. Aí vem ela de novo. E a gente sempre pôde identificar. What I'm asking is about the tools that are available. Now he may have to break it up into multiple pieces of who knows, $100 million at a crack. But the question I'm asking is, does hopping from one blockchain to another, does depositing tokens in a couple of wallets that don't require him to provide identifying information, and does using a mixing service all make it easier? Aí ela interrompe o cara e fala, não, então não, é beleza, ele pode quebrar isso aí em várias wallets de 100 milhões. Eu quero saber das ferramentas. O uso aí de mixers e ferramentas tornaria mais difícil o rastreamento dessas moedas? For him to hide his money. So, Senator, the answer to that question is no, because the chain hopping that occurs, you need to actually provide the tokens, which in a transparent way that allows you to move across blockchains. We've actually got software that allows you to... So you don't think chain hopping makes it any easier to hide your money? How about depositing tokens in wallets that don't require identifying information? You can always split the money up into wallets that don't require... And that would help hide the money. And how about using a mixing service? But that doesn't remove the record of where the money actually sits. But the question I'm asking is, does it make it harder to track the money? No, so it doesn't make it harder to track the money because there is... And using a mixing service, you're telling me, doesn't make it harder to launder money? The daily liquidity value of mixing services globally... Cara, olha só. O cara tentando explicar. Ei, mas torna difícil o cara falar, não! Não torna difícil. O fato de você tirar uma moeda de um blockchain para outro... não exclui o rastro, e a gente é capaz de rastrear, inclusive temos ferramentas capazes de rastrear,
porque os registros estão feitos no blockchain. Aí ela interrompe. Não, então você está me dizendo que não é difícil esconder o dinheiro com mixers? Aí o cara, não, a gente tem ferramentas, inclusive eles anunciaram que desenvolveram a ferramenta, inclusive para desmixar a Wasabi, cara. A Wasabi. A Chainalysis fez, está lá no artigo da Laura Shin, que a gente olhou aqui, que ela fez um livro, inclusive, eu peguei o livro, não li ainda, sobre o que aconteceu na DDAO. Olha o que essa mulher, ela tá maluca, cara. Essa mulher tá doidona. Ela tomou a mesma coisa que o Túlio tomou pra vir pra live hoje de manhã, cara. Ela tá indignada porque ela tá falando e o cara tá falando não. Não. E aí o cara começa a falar, não tem liquidez nos mixers, não dá pra fazer uma lavagem de dinheiro nesse volume utilizando os mixers. E a mulher começa a gaguejar e interromper o cara. O cara tá falando um negócio, discordando dela, porque ela tá com uma premissa e ela quer defender essa premissa, e o cara tá falando, não é assim que funciona. A resposta é, não torna mais difícil, a gente desfaz a parada. E a mulher, cara, o cara não tá falando o que ela quer escutar e ela ficou doidona. Vou voltar mais um pouquinho aqui. Olha só isso, que show de horror no Senado americano. Where the money actually sits. But the question I'm asking is, does it make it harder to track the money? No, so it doesn't make it harder to track the money because there is... And using a mixing service, you're telling me, doesn't make it harder to launder money? The daily liquidity value of mixing services globally is about $30 million. So you might have to do this day by day? And we have done extensive work in tracking large sums of money through mixers that have led to the arrests of people and the disruption of their activity. You know, I'm actually a little surprised by your answer, since you charge a lot of money to untangle and track assets through the system, and the system keeps developing more ways to obscure that money, and that's part of what you advertise. E é isso, cara. E é isso, serião. Ela quer bater, é isso aí, Miojo. Ela quer bater com a premissa de não conseguir rastrear. E o cara tá falando. E, cara, dá pra rastrear porque tá usando blockchain público. Não importa se é mixer, a gente tá rastreando. Inclusive, quando utilizaram, a gente ajudou o Estado, o governo americano, a rastrear e prender os caras. O cara tá falando isso pra ela. Aí... E ela tá querendo que o cara fale que o uso de criptomoedas... Cara! Serião! É isso que tá acontecendo no governo americano nesse momento, liderado por essa pessoa, pela Memetrona. É um absurdo, cara. É um absurdo o que ela tá fazendo lá. Por isso que eu disse aqui atrás, falou, olha, é papel nosso educar os governadores. É papel nosso educar os nossos governantes, né? Os governadores, os governantes. É papel nosso tentar educar os governantes. Mas, olha o tipo de coisa que a gente tem que se submeter como comunidade, como pessoas de dentro do mercado, porque a pessoa vem com umas premissas totalmente trocadas, tortas, erradas, e você, do mercado, só trabalha com isso. Falando, cara, não é assim. E aí, dá esse tipo de discussão junto ao governo. Isso está acontecendo lá. Já aconteceu no BR. E, olha lá, o Ilunes falou, ela nem entende como funciona o Bitcoin. Pois é, cara, numa outra, a gente viu aqui ela falando... Essa mesma pessoa, a matrona, a memetrona, falando que para você receber Bitcoin, tinha que manter o computador ligado. Vocês lembram disso? A gente viu aqui no Morning Crypto, quando ela falou, não faz muitos meses. Morning Crypto não tem um ano. E ela falou isso lá no Senado. Discutindo com alguém também sobre criptomoedas, que era... Inacreditável que você tinha um sistema que para poder receber o Bitcoin você tinha que deixar o computador ligado. Ela falou, a gente viu aqui, cara. É por isso que ela virou a memetrona, né? E essa pessoa... Esse indivíduo
incorporado aí nessa pele dessa mulher, está fazendo isso nesse momento com as criptomoedas no governo americano, cara. Ela é totalmente fora de controle, é inacreditável. É inacreditável. Isso faz, obviamente, isso me deixa muito mais claro que ela tem outros interesses. Os interesses vão muito além, porque chega a Chainalysis com dados, chega a Elliptic com dados, chega a CipherTrace com dados, todo mundo falando, cara, o movimento, o uso de criptomoedas para ilícitos é muito baixo, porque é tudo rastreável, e o que dá para fazer é a gente desembaralha, a gente já está desembaralhando, e a gente está desenvolvendo ferramentas cada vez melhores, e estamos desembaralhando mais. Enquanto isso, olha o que ainda estão utilizando lá para fazer fraude com dinheiro que vocês criam. Olha lá, né? E aí você vê esse tipo de treta acontecendo lá no Senado, com o cara se sujeitando a... É dose, cara. Ó, o Balotin mandou uma boa lá. Chega, tinha neles com dados. Chegam os bancos com dados, mas no lugar é um cifrão, né? Pois é. Pois é. E é isso aí que está tentando regular, passando uma porrada de projeto de lei. E acabou de passar ontem o projeto de lei para solicitar que sejam excluídas, que parem de operar quaisquer contas relacionadas a russos nas empresas americanas. Isso é cara, são níveis de absurdo sem tamanho. Eu coloquei o link aí na tela, quem quiser assistir, dá o link aí na tela desse tweet que faz esse recorte. Não assisti inteiro, só assisti esse recorte e foi o suficiente para eu me indignar com o que ela tá fazendo por lá. Ó, nem curti aqui, ó. Vou curtir aqui, ó. Pronto, toma um coraçãozinho aí, Mirage. É. É um absurdo, cara. O Mirage é do Coin Center lá. O Coin Center é um grupo de pessoas dos Estados Unidos, uma associação que vem lutando aí para que os reguladores americanos não façam cagada com os projetos de lei, com as leis que eles estão tentando emplacar para bloquear o uso de criptomoedas em geral. Tá? Vamos assistir inteiro agora, sem corte, para vocês verem ou se indignarem da mesma maneira que eu me indignei. Eu já assisti uma porrada de vez. Não sei se eu sou masoquista, sei lá o quê, mas, cara, isso é perturbador. A billion or so in crypto that he wants to hide from the governments that are enforcing sanctions on oligarchs. Now, can this oligarch make it harder to trace his money if he hops from one blockchain to another, if he deposits those tokens into a couple of wallets that don't require him to provide identifying information, and if he uses a mixing service that launders his money with other people's money? Thank you, Senator. So the scenario that you describe, where an oligarch has $1 billion to be able to launder, requires significant amounts of liquidity to be able to obfuscate that amount of money through the use of cryptocurrency. In fact, you know, many times we've been able to identify... I'm sorry, let me just remind you of what my question was again. What I'm asking is about the tools that are available. Now, he may have to break it up into multiple pieces of, who knows, $100 million at a crack. But the question I'm asking is, does hopping from one blockchain to another, does depositing tokens in a couple of wallets that don't require them to provide identifying information, and does using a mixing service all make it easier for him to hide his money? So, Senator, the answer to that question is no, because the chain hopping that occurs, you need to actually provide the tokens, aí, mano, which in a transparent way maluco. That allows you to move across blockchains. We've actually got software that allows you to... So you don't think chain hopping makes it any easier to hide your money? How about depositing tokens in wallets that don't require identifying information? You can always split the money up into wallets that don't require... And that would help hide the money. And how about using a mixing service? But that doesn't remove the record of where the money actually sits. But the question I'm asking
is, does it make it harder to track the money? No, so it doesn't make it harder to track and, the money and because there is... And using a mixing service, you're telling me, doesn't make it harder to launder money? The daily liquidity value of mixing services globally is about $30 million. So and you might so have to do this would, day by would, day? And we have done extensive work in tracking large sums of money through mixers that have led to the arrests of people and the disruption of their activity. You know, I'm actually a little surprised by your answer, since you charge a lot of money to untangle and track assets through the system, and the system keeps developing more ways to obscure that money, and that's part of what you advertise. Isso aí, cara. E é isso aí. Tá ganhando propaganda aí da Minitrona. Mas ela tem a versão. Ela tem a versão masculina dela que se chama Gary Gensler. Né? O Gary Gensler é a matrona no corpo de um homem. Né? Então a gente temos criaturas assim que eu acho que eles ficam. De repente é uma entidade que fica indo de um lado pro outro aí, fica indo pra Gary Gensler, aí vai pra Elizabeth Warren e volta. Ou são criaturas, são elementais gêmeos, né? Elementais gêmeos aí. De repente são elementais. A gente não sabe, né? Eles se falam aí num canal de comunicação interno aí, vai saber qual é que é. Tá me dizendo que é um encosto. Eu não queria falar isso, mas eu acho que é encosto mesmo, viu? É isso aí, doutor Balotinho. É encosto. Tá, a entidade, cara. Só pode ser entidade. Porque, cara. Pelo amor, eles podiam dar as mãos. Imagina só, imagina Gary Gensler e Elizabeth Warren casados, planejando o dia seguinte, como que eles vão aí tentar atrapalhar, parar aí. É um reptiliano, né? Os dois, certeza, cara, certeza que vira o olho deles fecha de, no meio assim, ó. Certeza. É isso aí, cara. É incrível, incrível. Então, isso aí, trouxe pra vocês. Eita, não era... Bom, merece também. Tudo bem. Tudo bem, não era isso aqui. É minha música de pop. Pois é. E assim vamos nos States, né? Eu vi o pessoal falando aí que... Quem foi que colocou? Cadê? Ó, do dilema, né? O Dr. Balotinho botou lá, tem um dilema, né? Ativistas cripto tendem ao anarquismo, mas se ausentar do cenário político dificulta a mudança. Entra naquela de revolucionário e reformista. Concordo contigo, Balotinho. É por isso que eu sempre falo aqui. Entendo aqueles que acham que o governo tem que ser deixado de lado. Mas não é deixando o governo de lado que ele vai deixar de existir. O governo tem que passar por uma transformação. E você se omitir de falar com o governo e pelo menos gerar esse tipo de conteúdo provando, cara, eu estou mostrando qual que é a verdade, que é de verdade, enquanto a pessoa do outro lado está tentando passar a verdade dela. Isso virar meme, isso tem que acontecer. Esse tipo de meme tem que ser gerado. As pessoas têm que ir lá e falar publicamente qual é que é a real. Porque somente assim você vai ter material para poder divulgar os tipos de absurdos que eles estão tentando fazer. Porque o governo já tem o monopólio da força. Essa é uma premissa. O governo já tem o monopólio da força. E ele vai utilizar, ele vai fazer uso desse monopólio da força contra a gente. Porque ele faz isso o tempo todo. Então a gente tem que se posicionar e falar com o governo. Não adianta só negar a existência dele. Ele existe e ele tem a capacidade de destruir a vida da população se for em benefício de uns poucos que estão lá em cima daquela casta lá no Olimpo. Eles fazem isso. É o trampo deles. É a vida deles. É o ganha-pão deles. Então, a gente que acredita que eles estão fazendo errado, a gente tem que ir lá e falar, o que você acha tá errado. Não é bem assim. Porque tem alguns poucos, e aí são as raras exceções, que estão do nosso lado. São raras exceções. São raras. E esses caras têm, esperamos que eles tenham força, né? E a gente tem que dar meios para que esses caras tenham mais força
de ir lá e ser agente de transformação dentro do governo. Não adianta só ficar olhando de luneta. Se a gente ficar olhando de luneta, o governo tem o monopólio da força e eles fazem o que eles bem entenderem. E a gente tem que se sujeitar, assim como o Johnny Levin foi lá. E, cara, imagina o que não estava passando na cabeça desse cara. Olha que situação constrangedora para esse cara ir lá e falar a verdade e escutar esse monte de boçalidade saindo lá da boca da senhora Elizabeth Warren. Ah, não é diferente o que acontece nos Estados Unidos do que acontece no Brasil e em outros locais do mundo. Acabamos de ver a Argentina ontem para receber dinheiro do FMI de um problema que eles mesmos criaram, o próprio governo criou, assina uma carta de intenções para o FMI dizendo que vai desencorajar o uso de criptomoedas no país. Pois é. Tá? Então, o Tuco, né? No mínimo, você não está o que eu tô falando? Ou então, você vai deixar eu concluir o pensamento? Você não me chamou para explicar o que é de verdade? Né? É dose, cara. É dose. É uma situação super constrangedora. E como eles têm o poder, a pessoa que tá do outro lado falando, no caso, o Sr. Levin, né? O Johnny. Imagina a situação do cara. Qualquer um que é chamado a dar explicações no Senado, você não pode se posicionar. Você tem que, cara, você tem que ser, não, doutor, ou Vossa Excelência, com escusas, né, o senhor é um salafrário, Vossa Excelência, né? Como que os caras fazem lá? Eles assistiram a CPI da Covid. É daquele jeito, cara, é daquele jeito. Vossa Excelência é um safado, tem que seguir um protocolo aí. Como que você fala que a pessoa tá mentindo, que a informação que ela tem é falsa? Com vossas escusas, Vossa Excelência, a informação que a senhora tem em mãos não condiz com a realidade. A informação que a senhora está propagando e tentando emplacar não é real. Cara, é tenso, bicho. É tenso. É difícil. É muito difícil. É assim como a CPI da Covid deu resultado, né, Welber? A gente viu aí todas as mudanças que aconteceram no país, todas as pessoas que foram presas, investigadas, tudo isso graças à CPI da Covid, né? É, Bruno Melo, não pode, imagina, você chega lá, mano, você é burro, pelo amor de Deus, você tá de brincadeira, você me trouxe aqui, você quer escutar o que eu tenho pra falar ou você quer só falar? Se você quer só falar, eu não preciso estar aqui, eu vou embora. Essa eu tô fazendo uma leitura das vozes da minha cabeça interpretando o que tava passando na cabeça do Johnny Levin. Não posso julgar, eu não tava lá dentro da cabeça dele. É, mas essas são as minhas vozes da minha cabeça. Porra, cara, é difícil, bicho. É difícil. Tem que chamar o João Kleber. Chamar o João Kleber é tenso. Mas tá aí, ó. Link na tela aí. E, cara, é tenso. É muito tenso. É muito tenso. É isso aí, ó, o Balotin. O Balotin mandou a letra, ó. Lá, assim como no Brasil, se o cara meter o louco e falar, da quebra de decoro, o cara ainda pode sair preso. A Rosine, numa audiência pública, Ela falou assim, os caras estavam falando e dando um monte de volta, enrolando, e dava pra ver no semblante dela que ela tava a pá. A Rosine, super querida, foi uma pessoa, fizemos juntos a fundação do Blockchain Academy no Brasil. Ela tava lá na audiência pública, então ela falou, pô, mas a gente tem que chegar num lugar, tem que chegar a algum lugar, porque senão a população vai achar que o que acontece aqui é um circo. Juro, ela mandou uma coisa nessa linha lá no Congresso. E, cara, você precisava ver o presidente da mesa na hora. Não, a senhora não pode falar dessa maneira. Aqui nós temos que respeitar nosso trabalho. Nós fizemos um trabalho sério. E não sei o que lá e blá blá. Mano, os caras têm o dom no corporativismo. Eles sabem que o que eles fazem é um circo.
Mas vai você falar pra eles que é um circo. Pra ficar registrado na câmera. Vai vendo. Né? A Rosine também é pavio curto. Ela é pavio curto. Ela, obviamente, é advogada. É, manja tudo sobre como falar com as vossas excelências. Né? Mas, putz, cara. É, porque é o que é, cara. É um circo. Todo mundo sabe que é um circo. A gente assiste esse circo diariamente. Né? Mas os, pros caras lá, não, cara. Vai falar lá dentro que o que eles estão fazendo é um circo. Entre eles podem. Agora, alguém de fora falar que aquilo é um circo? Você sai preso, cara. Você sai preso. Porque é justamente isso que o Rodrigo RC me falou. Não importa, né, quem tem razão. Importa que eles são os donos do poder. Importa que qualquer coisa que ameace o poder deles tá fora de pauta. Que ameace o poder e os interesses. Porque eles estão lá para representar o povo. Quem achou que ia falar o povo? Eles estão lá para representar quem tá bancando eles para estarem lá. Aí você pode pôr banco, grandes associações, grandes indústrias, grandes empresas, outras pessoas muito poderosas. Você vota em político, você que vota para botar ele. Ah, sonho meu, né? Sonho meu. Tudo estoura na mão da população aí. É, chupa a população, né? Pois é, por aí.